prontos para começar? No novo ano, o Blast continua a arrasar. Lá. Em janeiro está... Fantástico. Oba! Esperem o meu sinal. Explosivo. E sempre a dar o máximo. Eu não ficarei parada diante da presença do mal. Está na hora de entrar em ação. Blast, a tua vida com mais ação.